comentamos aqui sobre o eclipse. Eu fui dormir super tarde, fui dormir quase 1 da manhã, mas não aguentei esperar as 4 não pra ver o eclipse. Aí a nossa equipe foi buscar, né? Olha que coisa mais linda, o eclipse lunar. E o Marcelo Zurita, ele é presidente da Associação Paraibana de Astronomia, ele mandou um vídeo pra gente, o eclipse acontecendo. Olha que coisa linda! Eu fiquei até pensando onde é que estava, né, o Marcelo. Olha o Instagram dele para você acompanhar. O Marcelo cobre tudo de astronomia, né? Marcelo Zurita, underline, IPZ, tá? Ai, desculpa, JPZ, eu tô de longe. Tá, foi lindo, né, gente? Olha que coisa linda. Lindo demais. E aí era 4 e tanto da manhã, né? É ou para quem acordou muito, muito cedo, ou para quem não foi dormir. 4h18, precisamente às 4h18, foi feito esse registro. Lindo demais. Agora outro, só daqui a quantos anos, além? 400, é? Sei lá, um monte de anos aí para frente, tá? Agora vamos falar sobre bonés.